Galera, você conhece alguém que, to... que tem muita dor crônica aí na coluna, na lombar ali, ou você não não, não, não consegue assim ficar reto, não, sabe? Da coluna? Mano, conhece alguém desse jeito? Compartilha então essa informação, porque tá com super desconto esse produto que é a cinta magnética turmalina. Vocês estão vendo aí na tela, que ela está com 70% de desconto. Está valendo muito a pena. Corre lá e garante já o seu. Vou deixar o link aqui sempre no primeiro da descrição. Então, co corre lá para comprar, porque esse, essa promoção por tempo limitado. Entra no site e compra já o seu. Essa cinta magnética, ela usa imas turmalina. Que ela aquece o local ali da lombar. Ou a região que está com a dor, né? E vai causar um efeito imediato de melhora. Então não perde tempo, entra no link e faz já a sua compra. Então, tem muita gente perguntando aí. Ah, a Bruna Marquezine, o que, que ela tá falando sobre isso? Porque ela era ex do Neymar, viveu tantos anos aí com ele, né? Naquelas idas e vindas. O que, que será que ela tá falando, velho? O que, que será que aconteceu? Que, que, como é que tá nos bastidores? Pois então, galera, a Bruna Marquezine ela está evitando o Neymar evitando qualquer assunto que chegue ao Neymar. Tanto é que saiu a notícia ali que a Bruna Marquezine resolveu se preservar das polêmicas recentes que envolvem o Neymar, o seu ex-namorado. E de acordo com as informações do programa Fofocalizando do SBT, a atriz cancelou sua agenda de compromissos das próximas semanas, cara, somente por conta dessa, desse assunto todo do Neymar. E claro, né? O motivo tá bem claro, é evitar as perguntas sobre o suposto caso de estupro do atleta. E além disso, nas redes sociais, a Bruna Marquezine também tem sofrido com as cobranças dos fãs do Neymar. E a atriz não estão mais juntos desde outubro do ano passado, né? A Bruna Marquezine e o Neymar tinham terminado já faz um tempo, porém as cobranças ainda continuam. Uh, ocorrendo e que é obviamente que ia ter muita, muito disso, né? Os, os fãs ficarem enlouquecidos, querendo uma posição dela. A mídia também deve estar perguntando muito uh, o que, que ela acha de, tu, de tudo isso, porque é o contato mais uh, recente e próximo que tinha aí uh, do, do Neymar, né? Então eu acho que seria ela a pessoa ideal para falar a índole do Neymar se ele alguma vez uh, tentou algo com ela e tudo mais então ela tá evitando falar sobre tá evitando os compromissos inclusive que ela tinha marcado então uh, não vamos ter tão cedo aí a Bruna Marquezine falando sobre o caso do Neymar já aconteceu já apareceu aí casos uh, que me mostraram e falaram que poderia ser ela que, que, que poderia poderia ser referente ao assunto do Neymar, de ela parece que comentou algo, sabe, no Instagram, algo do time, tipo, mas não não tem nada a ver com o caso do Neymar. Eu nem vou compartilhar até isso porque não é não é algo realmente uh, válido, né? Então, são só boatos e suposições. Mas acredito então que a Bruna não está mas uh, indo nos compromissos que ela tem que ela tinha que ir, né, por conta realmente desse caso, porque de qualquer forma, né, cara, não não, não é porque ah, ela tá ela tá deixando de ir porque tem coisa a esconder, não sei o quê, não quer falar coisa do Neymar aí, cara, não é nem questão disso, de ah, eu não quero falar, não quero mentir, digamos se ela precisasse mentir, ah, não, não é que nem, nem questão de ah, não posso mentir, ou não posso uh, falar algo que, eu, que que é verdade não sei o que não é nem essa questão mas sim porque cara eles botam de qualquer forma eles botam a pessoa numa saia justa entendeu daí vamos lá vamos falar com ela daí fazem ah você sofria não sei o que com o Neymar daí ela vai falar que não daí vão lá e já perguntam mais e, e ficam sabe pressionando e pressionando e ah mas tu acha que ele fez isso ah e tu acha isso ah mas e o que aquilo ali tu acha o que e não sei o que cara primeiro ela é ex dele tá ligado, já, já vai ser uma sofrência dela ficar falando dele. Segundo segundo, ela não, ela não, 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 não tem o porquê ficar falando, entendeu? A vida de, dele é dele, a vida dela é dela, cada um com a sua vida, eles não estão mais juntos, então não tem o porquê, Então ela simplesmente falou cara não não, não vou, vou evitar, vou evitar então, porque é o certo a fazer é a minha vida, ela pensando é né, minha vida, ele cuida, cuida da dele, eu cuido da minha aqui. Se não estão mais juntos, pronto. Só que obviamente a imprensa não pensa assim, é mídia, todo mundo. Então vão fazer perguntas. É óbvio que vão fazer perguntas. Então vão ser, vão acabar sendo evasivos, entendeu? Então por conta disso, a Bruna Marquezine ainda está isenta sobre esse assunto. Ele não quer falar e pretende ficar hum, sem falar aí por um bom tempo. Até que, pelo menos, se resolva o que aconteceu. Mas acredito que ela vai ainda dar alguma letrinha, porque ela vai acabar aparecendo em algum lugar que vão entrevistar ela, vão chamar ela, vão, sabe, microfonar ela. No máximo que ela pode falar e é que, ah, não quero falar sobre isso. Beleza. Mas eu acredito que ela não vai fazer isso. Acho que... Vocês perguntam, ah, você acredita que o Neymar é isso ou é aquilo? Ou, ah, o Neymar... Eu... Tu acha que ele... que ele tava errado? Ou ele já fez alguma coisa tipo com... Se perguntar isso, eu acredito que ela vai falar que não, não, não fez, nunca nunca levantou uma mão pra mim, algo do tipo. Mas e vocês? O que vocês acham sobre isso? Vocês acham que ela deveria realmente falar sobre o assunto? Vocês também procuram comentar nas, nas fotos dela? No nos stories responder sei lá perguntar. vocês não sei vocês tentam falar comentar para ver se ela responde alguma coisa porque o Instagram dela cara já até dá uma olhada mas deve estar tá bombando esses comentários velho vou até dar uma olhada agora em time real aqui vamos ver como é que está o Instagram da Bruna Marquezine vou até ver cara ela limitou ela limitou Bruna Marquezine limitou os comentários vou até mostrar aqui para vocês aqui uhum. ali, ó, esses comentários estão limitados e não sei o que blá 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 estão vendo ali não sei se apareceu direito mas acho que dá pra ver né esses comentários estão limitados e aqui ó perfil da Bruna Marquezine realmente ela limitou velho ela limitou os comentários aí pra evitar já o que que eu é limitar o, os comentários para quem não sabe velho ela é igual o Neymar fez com o Instagram dele, que eu ainda acho que está. Eu acho que até o final do, desse caso ele, ele ainda vai deixar limitado. Que ele vai só escolher os perfis que vão poder comentar no Instagram dele. Entendeu? Tipo assim, ah, as pessoas que ele confia, assim, o, os amigos, tudo. Uh, Neymar, vou ver se o Neymar. Ah, eu acho que ainda tá. É, ainda está limitado, ó. Perfil do Neymar ainda está limitado também. Os dois não querem aí uh, que o povo fique comentando no Instagram e no. Do, de cada um, né? Então, não podem comentar, não podem comentar lá, mas vocês podem comentar aqui. E eu tenho certeza, velho, eu tenho certeza que os comentários eles devem estar tá olhando no YouTube, tá ligado? Tipo, eles devem estar tá pegando os vídeos mais hypados do assunto. Do, do Neymar, do caso Neymar, e eles devem estar olhando por cima pra ver a reação do público, pra ver como é que o público tá reagindo, entendeu? Então, por isso eu tenho quase certeza que eles ainda olham os comentários lá, para eles ter uma, até uma média, tipo, pra, pra, pra ver o, o quando que eles vão poder desativar, uh, ou melhor, ativar o comentário para todo mundo, porque enquanto isso, eles não vão ativar, não, eles querem ver se o pessoal já tá, ó tranquilo estão comentando coisa positiva porque ainda tem muita gente aí comentando coisas sabe ah que a coisa errada né velho falando mal do do desse caso do, de ambas partes então querem deixar mais tranquilo a situação beleza mas então galera o vídeo vai ficando por aqui espero que vocês tenham gostado deixem o um like e me seguem no Instagram lá que tá rolando o sorteio da camisa do Neymar oficial do Brasil que vai ser sorteado no dia 14. Então o link vai estar na descrição, é o segundo link, o do, do sorteio da Libertadores, da Libertadores, sorteio da camiseta da, do Brasil. Então, entra no meu Instagram, segue as regras ali do sorteio, e vamos que vamos, galera! Um forte abraço a todos, nos vemos no próximo vídeo. Falou, um abraço, fui!